Girar o cabo pra cima, não abaixa não, abaixa não, abaixa não, abaixa não, abaixa não. Mexe o tempo todo pro Pico Simões. Ah, para esse cara do Detroit. Mexe o tempo todo pro Pico Simões. Ah, para esse cara do Detroit. Bota ele, cara. Esse cara, celeste cara. E mais em 3, 2, 1, e mais. Jeito do Detroit direto em SP. Só passa como que a mina faz em SP. Diretamente de outro estado, 24 horas de busão. Vai chegar e o Mitolas bater pra você. Vem, o quanto essa mina é foda. O quanto ela chega e já contagia toda a roda. Eu não sei quem você é, mas você é o Mitolas. Então bota uma rima melhor na tua cachola. Quando eu vi, fiquei sabendo que você é o cara bom. A máquina tanto uma rima boa, tem o som. Eu fica bem tranquilo que você pode ter a rima, mas eu tenho muita voz pra ficar aqui no mesmo som. Tá tranquilo, eu sou sagaz. Você não sabe quem sou eu, não vai esquecer jamais. Aê! Esse é o Free, tá ligado, né, meu mano? Que eu vou te destruir, porque agora eu faço Free de verdade. É por isso que eu tô aqui. Aê, Sofia, esse argumento você nunca mais vai ser seu Mitola, o pensamento. Aê! Dentro da cachola, mandada porque sabe que aqui a gente já desenrola. Ela tá meio de bagaça da marola, não desenrola e hoje toma surra pro Mitolas. Aê! Deixa eu explicar, eu não sou bom, querida, eu sou espetacular! Foi foda! Vamos lá! Dança de volta de barulho, quem gostou do Versalhes de Sofia! Certo, computado, barulho, quem gostou das rimas de Mitolas! Mitolas 1 a 0, né? Começa e tudo que vai! Então volte, volte, seca a mão pra cima. Cadê? Cadê a mão pra cima? Não solta não, desliga. Quero ver qual que é a vibe dessa rapaziada, dessa moçada aqui. Geral, até lá do peito. Não vem, não vem. Aqui só tem cria, aqui não tem criado. Meu olho de gato só brilha no flash. Massacrado no flash. Massacrado no trap. Aqui só tem cria, aqui não tem criado. Meu olho de gato só briga no pé. Massacrado na lei. Massacrado na lei. Vem, caralho. Cê vem, já te tá do teu suave. Melhor marcar o seguro, B.O. De verdade agora eu vou passar pro tarde. Bom, você vai ficar só, só. Sabe por que? Mas agora você não segura. Eu sou maior. Depois você volta pro seu estado falando de qual é o estado que a paçoca é melhor. Ah, brincadeira, mas primeiro você tem que encontrar a minha pra saber o que é. Vai, tá tranquilo, né, mano? Porque em questão de pisar você fica embaixo do meu pé. Ahá, você tem técnica, tem métrica, esquelética. Mas quando faz um frio, eu vejo, você é meio patética. Me vende. Porque esse é esforço. Você faz um freestyle muito bom, muito da hora, mas eu garanto que o que você faz é quase dobro. Eu não consigo dobro, na verdade, quando você erra aqui, você quer tirar. Se você quer tirar, você quer parar, você é um todo, você vai te ensinar. Quando você fala sobre essa pista de eu ser a crise elétrica, infelizmente você não tem tudo que sua rima tem, é estética. Por isso que eu não vou esticar, e se estica de mano que quer me puxar. Falando que eu sou de um estado e que a paçoca daqui, eu vou provar. Mas se eu trago paçoca, você sabe bem. E agora eu venho, ó, eu não vou comprar paçoca de quem rima não, eu prefiro comprar meu sapuá. Esse cara é muito chato, esse povo animal que é todo rolado, pra mim não ficou passado. Mas se eu rimo contra o Mitolas, com certeza eu não minto. Todo mundo fala que você tem panela, se eu ganhar de você, espetacular vai ser meu domingo. Meio! Vai ganhar terceiro round, vocês pediram terceiro, vamos que vamos! Palmeiras, o irmãozinho do teclado, quem começa? Vitórias começa, geral com a mão pra cima, é terceiro round, vocês pediram terceiro, toma terceiro na lata. Fabinho, eu passei pra trás aqui, ó, lá do lado, por favor. E aí, doutor? DJ Totoro com os livros que pensa. Ai, caramba! Vem, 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 vem! Oh! Então quero esse critério, dane-se, nós se diverte lá onde você tá! Batalha da Leste! Quero esse critério, dane-se, nós se diverte lá onde você tá! Você falou que não vai comprar minha paçoca. Duvidade eu faço a rima que é muito da hora. Não tem suave sabor, você tem certeza? É minha pro sabor, nós somos a minha princesa. Tudo bem, a fita, para canaliza, para engatilhar, falando do seu domingo. Eu sou sensacional, se bater, você vai bater meu olho domingo, legal. Ela agora não tá falando de paçoca, mas aqui ela já tá passando. Vai colocar no bolso, no freestyle eu não sou solto. Chata, quer comprar fiado, vai, toma de escorro. Olha, eu tô na praça e eu morri matando que eu vou pegar de graça. Mas eu não fico toda, se eu falo do meu bolso é porque eu já coloquei um, agora eu ponho outro. A sua amigo que agora é assim, não tem problema, você fala de bolso agora não. Jimmy, domingo legal, Rodrigo, claro, botou seu pescoço. Eu e o hip hop, acho que vai dar Grande de rima, barulho quem gostou das rimas de Sá. Opa! Eu olhei pra ele bem na hora, né? Barulho quem gostou das rimas de Vitória. Certo, computado, barulho quem gostou das rimas de Sofia. Ô, pra você vai com vontade do fundo do estômago. Já falei. Mitolas! Sofia! Vamos lá, uma mão só pra cima, pra quem gostou das rimas de Mitolas! Mão pra cima e mantém quem gostou das rimas de Mitolas. Mantém, mantém, vamos tentar no visual? Vamos tentar no visual. Abaixa aí agora. Gente, mão pra cima, quem gostou das rimas de Sofia! Mão pra cima, mantém. Vai ter que contar. Mantém pra cima pra Sofia, por favor. Pra Sofia, mão pra cima. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10. 11, 12, 13, 14, 15, 16, 17. 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 40, 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 50. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 71, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 79, certo, Sofia? Diferentemente, o mandou só pra cima quem gostou das rimas de Mitolas. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11, 12, 13, 14, 15, 16, 17, 18, 19, 20, 21, 23, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 40. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 40. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 50. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 61. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8.